order and chaos rolling in the multiverse. For thousands of years, their wars have never ended. Everyone has been involved in this war. So, where is your fate rolling to? Now, rolling in the Dragonheir world. Olá pessoal, bem-vindo aqui ao meu canal, aqui é o Betão, o Skyasterix trazendo mais vídeos de Dragonheir: Silent Gods. Pessoal, estou aqui para poder trazer para vocês a lista dos 15 melhores épicos do jogo. A minha lista será um pouquinho diferente da do Scratch com a do Odd One Game, temos ali opiniões diferentes, né, entre um e outro, né, mas esses heróis que eu estou indicando aqui para vocês são heróis bacaníssimos, tá? São heróis que vão ajudar vocês e muito na conta, tá bom? Né? Então isso é por unanimidade até, né? Devido até mesmo à preferência da galera mesmo, pessoal que tem usado aí determinados heróis, certo? Que eu tenho aí, eu tive uma posição referente, beleza? Então vamos lá, gente, vamos aqui para a lista, né? Não quero perder muito tempo, então vai ser um pouquinho até extenso aqui esse vídeo, né? Referente a esses 15, mas vamos lá. A gente vem aqui na galeria, vamos para os heróis épicos. Vamos começar aqui. Vamos começar pelo grande Horus. O Horus, sim, ele deve entrar na lista porque ele é um cara útil para todo mundo. E mais logo no início vocês começam a jogar e ele pode ajudar você até no nível mais avançado do jogo, né? Ele, na habilidade da aura dele, ele aumenta a vida máxima de todos os aliados em 24% para todas as batalhas. Bem útil. Na habilidade A1 dele, ao sofrer danos, o herói tem 50% de probabilidade de obter um escudo, né? Aqui no caso é a passiva dele, tá? Durante 5 segundos, esse efeito só aplica uma vez a cada 7 segundos. Aí vem a A1 dele, que ele causa dos 360% mais 360% de danos de defesa, danos de fogo, até porque o multiplicador dele é por base em danos de defesa, e mais ainda gerar ele tem 75% de chance de infligir penalização de ataque, diminuindo o ataque, que no caso ajuda em sobrevivência, isso na A1 dele. Logo aqui na definitiva, para de atacar e lança o grito de guerra, com probabilidade de 100% de provocar inimigos, é um controle aqui, dentro do alcance durante 5 segundos e causar 600%, olha só, 600% de danos de defesa, danos de fogo. Causa, olha aqui, ele ganha redução de danos durante 5 segundos ao mesmo tempo, né, que ele usa essa habilidade, e recuperação com ataque durante 5 segundos, que no caso aqui a recuperação dele é como fosse uma cura contínua, tá? Então o dano dele baseado em defesa. Então esse cara aqui, ele é muito útil para todo mundo, não é à toa que o jogo acaba concedendo. Ele é o famoso do jogo, né? O grande famosinho do jogo, o grande Horus, né? Porque aparece até lá no vídeo com relação ao Tiamat. Beleza, grande garotão, aqui está, grande Horus. Então vamos para o próximo herói épico na lista, a gente vai chegar aqui agora. Esse cara aqui, gente, ele é formidável. Nathaniel, grande Nathaniel, ele também pode ser um capitão, ele aumenta a vida máxima de todos os aliados em 24% em todas as batalhas também. Na primeira habilidade aqui dele, por parte da passiva, ele, quando um benefício expira ou é dissipado de qualquer alvo no campo, cura o aliado com a vida mais baixa através de mais 5% da vida máxima. Esse efeito só pode ser ativado uma vez a cada 1 segundo ali. Na habilidade A1 dele, olha só a área que ele abrange, ele dissipa uma penalidade de todos os aliados dentro do alcance e conceder-lhes uma camada de recuperação do quê? De recuperação de vida, tá? Durante 5 segundos, então ele recupera a vida aqui nessa habilidade. Acaba sendo bem bacana, principalmente ali nos chefes, como eu já pude falar para vocês a respeito do Nathaniel, dentro dos épicos, com relação a cara e demais outros chefes também que precisamos dissipar penalidades, como é o caso ali da Ravatrix e demais outros. Logo aqui na habilidade definitiva, ele causa 550% de danos de ataque e danos relâmpago, né, aos inimigos dentro do alcance. Concede um escudo de mais 10% da vida máxima do alvo e mais ainda 1800% de inspiração. E defesa aumentada a todos os aliados durante 10 segundos. Olha só, olha o que ele gera aqui em termos de defesa para o time aliado, tá bom? Isso é muito forte. Por cada inimigo atingido pela habilidade, o escudo aumenta em 10%. E o modificador de dano dele é por base em ataque, tá? Então é um cara que ele traz aqui uma sustentabilidade, ele traz uma habilidade totalmente sólida para ajudar o time aliado em batalha, mano. E ele ajuda muito bem. Tá, convenhamos, ele ajuda muito bem. Bem, vamos para o próximo herói agora da lista aqui. Vamos lá. Vou puxar aqui agora para vocês, vamos aqui. Ok, beleza. Próximo aqui será o... Esse aqui é bem conhecido de vocês, o tal do Furbar. Ele pode ser um capitão, né, ele pode ser um capitão aqui. Ele aumenta a defesa de todos os aliados em 24% em batalhas nas masmorras, tá? Na primeira habilidade dele, que é no caso a passiva, quando inflige danos a inimigos com penalidades, o herói tem uma probabilidade de 30% de curar o aliado com a vida mais baixa por 150% de defesa e dissipar uma penalidade deste. Quanto mais penalidades houver nos alvos, maior será a quantidade de cura. Este efeito só pode ser ativado uma vez a cada 1 segundo. Isso aqui acaba sendo muito bom também para o time aliado. Aqui nessa outra habilidade, na ON dele, ele gera um nexo de cura ao redor do herói durante 6 segundos, curando os aliados ao seu alcance em mais 50% de defesa a cada 1. Tá? Isso aqui acaba sendo bom demais também. E logo aqui, na definitiva dele, ele tem o que? Ele causa mais 600% danos de ataque e danos por veneno aos inimigos ao seu alcance, com a hipótese de 75%. A hipótese já faz com que com os pergaminhos ele vá para 100% de infligir penalização de ataque, que no caso redução de ataque, né, em termos de sobrevivência, durante 10 segundos. É um cara bacana também, ajuda demais, né? Então o grande Furbar, ele tá dentre os tops épicos do jogo, tá? Grande garotão, e eu tenho ele, né? Um cara aqui, ó, pode ver que ele é de defesa, esse garotão. Beleza, grande Furbar. Vamos para o próximo aqui, esse cara aqui é bem famoso. Esse aqui a galera já sabe muito bem dele. Foi até o que eu comecei, o grande Voresh. Voresh tá na lista, claro, não podia ficar de fora. Ele cura o aliado logo aqui nessa habilidade dele por parte da passiva com a vida mais baixa, em 70% do ataque, quando inflige danos, né? Esse efeito só será desencadeado uma vez ao infligir danos a múltiplos alvos. Isso aqui tá linkado totalmente com a relação definitiva dele. Na A1 dele, ele inflige 120% de danos de ataque e danos frios aos inimigos 3 vezes. Quando inflige danos aos inimigos, tem uma probabilidade de 50% de dissipar um benefício. E na definitiva dele, olha só a área que ele atinge, ele causa mais 220% danos de ataque e danos frios por 3 vezes a todos os inimigos, com uma probabilidade de 75%, que vai para o seu 100% com os pergaminhos, de infligir proibição de benefícios durante 10 segundos. Grande Voresh chegando aqui na lista, então ele está na lista, o Voresh, tá, gente? É um ótimo herói. Beleza, continuando a lista. Agora a gente vai para um outro herói aqui, que ele também impressionou muita gente. É esse cara aqui, ó. O tal do Zarloth, o corrompido aqui. Esse cara, ele também pode ser um capitão. Ele aumenta o ataque de todos os aliados em 24% em todas as batalhas. Na primeira habilidade, que é no caso da passiva, cada 4 ataques básicos cura o aliado com menor vida em 300% do ataque, com 100% de probabilidade de infligir silêncio ao inimigo durante 5 segundos. Ele é um dos poucos que fazem silêncio no jogo, tá? Nessa habilidade A1 dele, ele causa 380% de danos de ataque e danos necróticos aos inimigos ao seu alcance, com uma hipótese de 75% de infligir penalização de velocidade de recarregamento. tá? Então aqui dano baseado em ataque, logo aqui na definitiva dele, olha a área que ele pega ali, ele invoca uma prisão no local designado durante 5 segundos, causando mais 162% de dano de ataque e dano necrótico aos inimigos dentro do raio a cada 1 segundo, enquanto durar a prisão, com 35% de probabilidade de infligir medo nos inimigos durante 5 segundos também, que acaba sendo um outro controle. Entretanto, cura todos os aliados por 30% do ataque. Cada inimigo atingido por essa habilidade aumenta a cura em 15%, cada um, tá? Dentro do alcance dele. E isso aqui traz também, faz com que ele acaba sendo bem sólido de acordo com as habilidades que ele possui, esse grande garotão aqui, gente. Então esse é o grande Zarloth, está dentro da lista dos 15, grande garotão. Vamos para o próximo agora. Esse cara aqui é bem interessante e ninguém dava nada pra ele, mas olha só, gente, é o tal do Alfi. Grande Alfi aqui, ele também pode ser um capitão, ele aumenta o ataque de todos os aliados em 30% em batalhas nas masmorras. Na habilidade da passiva, cada verificação selvagem bem sucedida por aliados concede permanentemente ao herói 10% de ataque aumentado. Esse efeito pode ser acumulado até 10 vezes, ele pode ter aí até 100 vezes, 100% de chance, tá, gente? Tá? 100% a mais de ataque no caso, né, aumentado. Aqui na primeira habilidade dele, na 1, ele causa 300% de ataque, danos de fogo ao inimigo e ignora 35% da defesa do inimigo. Isso aqui acaba sendo forte também. E logo aqui na habilidade definitiva dele, ele invoca um nexo que dura 15 segundos numa área designada, aumentando a taxa de sucesso das verificações de selvagem feitas por aliados dentro do nexo em 50% na energia derradeira dele. É um cara bacana também, ele tá dentro aí os melhores e do mais, que ele faz parte dos heróis selvagens por parte ali do elemento de fogo, tá? Ele pode ser uma peça-chave em termos de sinergia com times selvagens, tá, gente? Beleza, vamos para um outro herói, ainda continuando aqui nos de fogo, a grande Tonanan. Tonanan, né? A grande guerreira aqui, ela é ótima em vários termos, principalmente em dano. O herói ganha 20% de taxa de crítico extra na habilidade da passiva. Cada verificação selvagem bem sucedida por aliados concede 5% de danos críticos ao herói. Esse efeito pode ser acumulado até 20 vezes. E olha que ela faz parte dos heróis selvagens que pode ter aí seu dano aumentado dessa habilidade até 120%, hein, gente? Logo aqui na habilidade A1 dela, selvagem novamente, produz uma lâmina dupla infligindo mais 90% de danos de ataque e danos de fogo ao alvo 3 vezes. Quanto mais é elevado a diferença de valores entre os benefícios do herói e no alvo, mais elevados o dano será. Beleza? Então essa foi na parte da A1, vamos aqui para a parte da definitiva. Selvagem novamente, ela ganha ataque aumentado em 20% durante 10 segundos e inflige mais 160% de danos de ataque e danos de fogo ao alvo 5 vezes. Ela é super rápida e ela consegue distribuir um dano fenomenal. Grande Tonanan. Beleza, vamos para o próximo herói agora, vamos lá para os heróis aqui. Esse caso aqui é um herói... Ela é um herói também conhecida, né? Principalmente por ela ser uma ótima curandeira até, né? Considerada dentre os tops curandeiros do jogo, né? Vamos aqui, cadê ela? Minha queridíssima Cifris, aqui está, né? A devoto Cifris. Logo aqui na habilidade da passiva, quando a vida do herói cai abaixo de 30% pela primeira vez, ela ganha ressurreição, ó, ganha ressurreição da morte durante 10 segundos. Na habilidade A1 dela, olha a área que ela abrange ali, ela consome 10% da vida atual dela para curar todos os aliados em 20% da vida máxima. E o dano dela é baseado em vida atual. E temos aqui também a habilidade definitiva dela, que ela consome 30% da vida atual do herói e ressuscita 2 aliados aleatórios com 30% de sua vida máxima, retendo 75% da energia derradeira dos aliados ressuscitados antes de morrer. Depois concede defesa aumentada a todos os aliados, ó, mais defesa aumentada a todos os aliados durante 10 segundos. Modificador de danos dela parte da vida atual. Grande Cifris. Beleza, agora da Cifris a gente vai para um grande garotão que ficou muito bem falado também, depois da Ravatrix. Vou mostrar aqui para vocês agora. Vamos aqui achar ele. É o grande Vicook, né? Vicook tá por aqui. Vamos ver se eu consigo achar ele aqui. Grande Vicook. Ele tá por aqui. Aqui está ele. Grande Vicook. Olha aqui, gente. Na habilidade passiva dele, quando o herói sofre uma penalidade, há uma probabilidade de 100% de infligir penalização de precisão de 50% no lançador da penalidade durante 5 segundos. Na habilidade A1 dele, ele causa 300% de danos de ataque e danos de veneno aos inimigos no seu alcance, com uma hipótese de 75% de infligir penalização de ataque, no caso de diminuição de ataque, isso vai para 100% também com os pergaminhos. É uma área boa que ele abrange. E logo aqui, olha só, ele dissipa 2 penalidades de todos os aliados e cura-os em mais 15% da vida máxima do alvo, por cada penalidade dissipada com sucesso num aliado. E cura esse aliado, a cura desse aliado é aumentada em 25%. Esse cara é aquele cara chave também, determinados chefes que vocês precisam eliminar penalidades, tá? Ele pode ajudar muito o time de vocês, né? O grande Vicook na parada, né? Colocado aqui, né? Claro, ele não podia ficar de fora. E agora vamos para o próximo herói, gente. Ela também é muito conhecida, né? Principalmente ali dentro no jogo beta, né? Vamos lá, a grande Lola. A Lola agora também, ela está aqui. Aqui está a grande Lola, gente. Ela também pode ser um capitão, ela aumenta o ataque de todos os aliados em 24% em todas as batalhas. Na habilidade A1 dela, no caso a passiva, né? Ao atacar inimigos sob silêncio, há uma probabilidade de 40% de mudar o silêncio para atordoado ou atordoamento. Ela pode ter uma sinergia aqui com heróis, com outros heróis lá que tem silêncio, tá bom? Na primeira habilidade dela, ela dispara 2 orbes de relâmpago contra o inimigo, cada uma causando 200% de danos de ataque e danos de relâmpago, com uma probabilidade de 50% de infligir silêncio durante 5 segundos, o modificador de base dela de ataque. E temos aqui a definitiva dela, que invoca um relâmpago para atingir a área alvo 3 vezes, causando 230% de danos de ataque e danos de relâmpago, cada vez aos inimigos dentro do alcance, com uma probabilidade de 50% de infligir silêncio nessa área, olha ali, ó, durante 5 segundos, e uma probabilidade de 75% de infligir também penalização de ataque durante 10 segundos. É muito forte a Lola, gente, eu gosto demais dela, né, e toda vez que eu tiro ela, com certeza eu monto ela. Tá, isso aqui é questão de ser óbvio, tá, porque na minha opinião ela é muito útil, certo? Principalmente falamos em termos de arena. Tá bom, gente, agora vamos continuar aqui. Próximo herói na parada. Bem, esse aqui também ficou conhecido, a Tia. Ela tinha sido desvalorizada, mas devido a algumas situações, principalmente aí com relação a determinados chefes, como no caso da Ravatrix ali, o Gosma, o monstro de Gosma, né, que é o Gelé, enfim. Ela ficou conhecida, tá? Então ela tem aqui, ela pode ser um capitão, ela aumenta a precisão de todos os aliados para 50 pontos em batalhas em masmorras. Na habilidade da passiva dela, ela concede visibilidade ao herói durante 5 segundos ao receber dano superior a 10% da vida máxima. Além disso, os aliados sob invisibilidade recebem 15% menos dano. Isso ajuda muito em batalha. Na 1 dela, ela cura o aliado com menor vida e os aliados com invisibilidade em 200% do ataque e 2000% de inspiração. Cada aliado pode ser curado uma vez por lançamento. E logo aqui na habilidade definitiva dela, que é interessantíssima, ela concede invisibilidade e imunidade contra a penalidade a todos os aliados em alcance durante 10 segundos e depois lança 850% dano de ataque e dano necrótico com uma probabilidade de 75% de infligir proibição de cura. né? A proibição de cura que acaba funcionando muito bem lá no Eusônios, né? Até pude falar a respeito disso, né? No vídeo, né? Da batalha contra Eusônios. Aos inimigos durante 10 segundos. Tá, então o dano dela baseado em ataque, ela é muito boa, gente. Eu curti muito ela, gostei da tia, né? E ela tem aí o seu lugar garantido dentre os 15 épicos. Bem, para o próximo campeão aqui, o próximo herói da lista. Bem, eu poderia falar do grande Adolphus aqui, que ele é como fosse... Ele tem ali, ele gera um escudo e ele consegue gerar cura. Ele é um cara interessante também, não pense que não, tá? Ele é interessante, mas dentre os melhores, a Isolde se sobressai, gente. Por quê? O pacote dele é mais legal. Ela aumenta a defesa de todos os aliados em 24% em todas as batalhas, ó, todas as batalhas. Na habilidade passiva dela, ela tem um escudo concedido pelo herói, ó, escudo concedido pelo herói, reduz os danos sofridos pelo aliado em 15%, tá? Na habilidade A1 dela, ela causa 300% de danos de ataque, mais 8% de danos de vida máximo, de danos de fogo ao alvo atual, e concede defesa aumentada aos aliados dentro do alcance durante 5 segundos. E o dano dela aqui, os multiplicadores dela por parte de ataque e vida máxima. E logo aqui na habilidade definitiva dela, ela causa 400% de dano de ataque, mais 9% aqui, entre 9% de vida, da vida máxima, dano de fogo, aos inimigos dentro do alcance, com uma probabilidade de 75% de infligir penalização de ataque, né? Ajuda e sobrevivência, durante 10 segundos. Entretanto, concede um escudo, ó, mais 14% de acordo com a vida máxima, aos aliados dentro do alcance também. Ela concede escudo, né? Dentro do alcance durante 10 segundos, né? E olha ali os multiplicadores dela entre ataque e vida máxima, tá? Então a Isolde está garantida aqui, tá? Não pense que não, mas ela está. Bem, para o próximo aqui, gente... Né? O próximo aqui é interessantíssimo. Bem, ele também ficou famoso, o tal de Garius. O Garius tá por aqui. Vamos aqui para o Garius agora. É esse cara aqui, ó. O Garius, ele é dos Radiantes, né? Ele aqui pode ser um capitão, ele aumenta a defesa de todos os aliados em 24% em todas as batalhas. Ele logo aqui na habilidade passiva dele, ao receber danos, o herói tem a hipótese de 50% de ganhar uma camada de defesa aumentada permanentemente. O estado é indispensável e pode ser empilhado, no caso aqui, ele pode ter até 20 camadas com relação a essa passiva dele, que acaba sendo muitíssimo forte. Logo aqui nessa habilidade, ele causa, na A1, né, ele causa mais 400% de danos de defesa, danos radiantes aos inimigos, com 100% de probabilidade de gerar aqui o levantar, que no caso acaba sendo aqui um controle. Depois concede recuperação com ataque, no caso aqui recuperação de vida, né, como fosse cura contínua, ao herói durante 10 segundos. E logo aqui na definitiva dele, olha só... Ele dissipa todas as penalidades do herói e cura todos os aliados em 600% da defesa, tá? Então ele também tem aqui, ele pode ser um dissipador de penalidades, tá? Então ele ajuda muito bem o time aliado de acordo com as habilidades dele, tá? Então esse grande garotão aqui, o Garius, não ficaria de fora. Próximo aqui da lista, gente. Vamos aqui pro próximo da lista agora. Já tô quase terminando aqui a lista, né, falando desses heróis, mas eu vou puxar aqui agora, gente. Vamos aqui pro grande orc, o Naguki. Esse cara aqui me deixou muito curioso, mano. Porque, olha só, ele tem um campo estático e existe a volta do herói, no caso da passiva dele. Né, ele gera 32% de danos de ataque e danos de relâmpago aos inimigos à sua volta, cada 1 segundo. Um alvo único tem a probabilidade de 100% de ser atingido com atordoamento todas as 10 vezes que sofre danos do campo estático dele, certo? Olha só, isso na passiva dele. Logo aqui na habilidade A1 dele, ele ganha um escudo de mais 10% da vida máxima durante 10 segundos e defesa aumentada de 5 segundos. Isso na primeira habilidade dele é A1. E logo aqui na definitiva dele, olha só, ele causa 520% de danos de ataque e danos de relâmpago a todos os inimigos, ampliando o seu alcance do campo estático, que ele pode gerar atordoamento para todo o campo de batalha durante 12 segundos. Isso aqui é muitíssimo forte, gente. Esse grande cara aqui, ele saiu, assim, ele ficou quebrado por parte dessa habilidade. Ficou muito interessante. E finalizando, o último garotão, gente. O último cara aqui é o Égio, né? Eu vou falar do Égio porque ele se sobressaiu até com relação à Matilda. A Martina, né? A Martina. Então ele tem um dano até melhor do que a da Martina, que ó, estão até juntos aqui, mas o Égio sobressaiu. Então esse cara aqui, ele logo aqui na 1, ele há uma hipótese de 50% de conceder encorajamento a um aliado aleatório durante 10 segundos após lançar uma habilidade. Tem o encorajamento aqui, ó, por parte desse aqui é o tal do rally, né? É como se fosse um vigor ali, né? Um tal de encorajamento que pode gerar até bônus radiantes, danos radiantes, bônus de danos radiantes contra o inimigo. Aqui na habilidade A1 dele, ele lança 2 ataques no alvo, cada um causando mais 300% de danos de ataque e danos radiantes. O segundo ataque tem a chance de 50% do herói ganha em encorajamento, novamente, tá? E aqui ele também tem energia derradeira aumentada, para poder gerar mais dano durante 10 segundos. E recarrega sua energia suprema em 20%. E logo na definitiva dele, olha só a área ali, ele salta para a área alvo, causando 550% de danos de ataque e danos radiantes aos inimigos dentro do alcance. Se o herói tiver encorajamento ao desencadear essa habilidade A, esta consome o encorajamento e aumenta o dano em 50%, de acordo com o encorajamento dele, certo? Então o dano de ataque dele aqui é bem impressivo, tá? E ele faz uma diferença enorme. Então esse grande garotão que acaba sendo um damage dealer. E finalizando aqui os épicos, 15 melhores épicos do jogo, conforme aí eu pude analisar certinho. É claro, eu pude conversar com o Scratch, com o Odd One Game. Mas, gente, a gente vai vir ali com um pouco diferente em termos de heróis épicos preferidos, né? De acordo com os testes, né, que foram feitos em si, né? Então, na minha opinião, esses são os 15 que estão dentro. É lógico que vai ter muito herói que vai estar dentro ali da lista, né, bem igualada entre nós três, mas tá aqui esses heróis, gente. Isso foi posicionamento também até mesmo de uma galera aí junto comigo, né, o pessoal aí que tá jogando o jogo também, que já tá um pouquinho avançado no jogo junto comigo, beleza? Então, obrigado a todos que estão seguindo o meu canal, deixa aí a curtida no meu vídeo, né, se inscreva aqui no meu canal se você ainda não se inscreveu. Obrigado a todos que estão me dando todo o apoio, certo? Deixe comentários também referente a esses heróis. E vejo vocês no próximo vídeo assim que possível. Até a próxima. Fui! Plans. Multiverses. Each world.